você mora? Moça, sua cidade não tem barbeiro. Por quê? Quero uma que me ama de verdade. Me marca aqui, sei lá. Tô fazendo live agora, mano. Você só quer... O homem sempre tá certo, né? Lógico. A mulher só tá mais certa que o homem na cozinha. Porque é onde elas manjam, né? Obrigado pela casquinha de sorvete, Lia Ro... Aquele sonho... Mano, esse dia todo, mano. Todo mundo já sabe que é mentira. Teve pessoa que acreditou em mim. Eu acreditei, eu levei um susto. Pedro, oi, Ana, VT. Me liga mais tarde. Me liga mais tarde. Me liga mais tarde.